Oi, Pré-1, tudo bem com vocês? Que bom que vocês estão bem. Tia também tá muito bem, só que tá morrendo de saudade de vocês, né? Vocês sabem que dia que é hoje? Hoje é quinta-feira, dia 15 de abril. Vamos para nossa rodinha? Boa tarde, amiguinho, como vai? A nossa amizade cresce mais. Faremos o possível para sermos bons amigos. Boa tarde, amiguinho, como vai você? 7 dias a semana tem. Quando um acaba, o outro logo vem. Muito bem! Hoje nós vamos usar a nossa apostila de natureza e sociedade, página 23, combinado? Vocês lembram que a tia falou com vocês, perguntou para vocês se vocês ajudavam mamãe, ajudavam papai em casa e o que vocês faziam? Então, agora vocês vão pesquisar, vão tentar achar em revista, jornal, essas coisas, alguma coisa que vocês fazem em casa e que vocês mais gostam. Vocês vão recortar e vão colar aqui na atividadezinha pra tia, na apostila de vocês. Combinado? Então tá bom. Beijo!